não, meu dá lá. Então, nas duas. Vai. É, Eita! Que lindo! Peraí que eu vou ir, Peraí que eu vou. Amor, fica. Não pode perder ninguém não, tem que pegar todo mundo. Ah, delícia! Quer lá sacar põe na mão? tá, vai. Vem cá, Fran. Quem? Olha aqui, Maria. Aí, ó. Que linda! Oi! Aqui, ó. Quero pegar todo mundo. Olha aí, vai correr. Vou. Será que eles deixam? Antonieta. Antonieta aqui não. É capaz de eu pegar alguém repetido, né? Porque é gente demais. Tchau, Deus. Eu preciso pegar todo mundo, viu? Nossa, então Depois eu vou colocar no YouTube. Se vocês quiserem ver, todo mundo vai assistir depois. você tá com a tarefa, então. Olha. Bem difícil. Oh, mas é... Vai filmar a turma. Vou filmar todo mundo. Oi. Oi. Você é? Sabe? Sabe? Isso. Sabe. Cadê seu menino? Hoje. Capricha, viu? Capricha. Caprichei. Ó. Ana. Oi. Oi, aqui. Como é que é? Eu tenho que passar. Eu também tenho. Olha lá, olha ali, ó. Olha aqui, eu tô filmando a senhora. Não, vou ver filmar todo mundo, gente. Olha. Rafael. Olha, toma um café. Laura, calma. Tá no áudio. É, tem que fazer pouso, ó. Isso. Esse aqui. Senta. Ô, mascarada. Agora tá esse cacelo dele. Essa turma aqui deixou eu filmar. O nariz. Eita, oi, gente. Oi. Depois eu vou colocar no YouTube lá, viu? Família inteira. Deixa eu ver essa turma aqui. Torresmin. Oi! Uma canjiquinha. Docinha. Obrigada. Tá uma delícia, viu? Amanhã nós vai amanhecer tudo com dor de barriga. Ó, dá aí, uai. Cadê? Beijinho, pau. Hã? Beijinho, pau. Essa é de quem? Essa é do Titaquinho. É a do Ricardo. Esposo do Ricardo. Eu sou eu, né? A própria. Oi. Tudo bem? Oi. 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 Alô, oi. Ei, tudo bem? Linda. Oi. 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 Parece todo mundo. Esse daqui que eu não conheço. É o seu, né? É. Vou É a te nossa família. É. Um pedaço, né? Eu vou te pegar aqui. Bacana. A gente aprendeu, a gente não Aqui sabe o pai da fazer. Paula. Tudo bem? Joia. Ó, eu preciso filmar todo mundo, viu? Pode, tranquilo. Põe lá depois na... Vou pôr no YouTube, no Instagram. Olá. Vamos apresentando todo mundo aí. Deixa eu ver todos. Oi. Oxi, Oi. vai queimar o firme, hein? Hã? Vai queimar o firme aí, Não tem hein? problema não. Boa noite. Excelente. Oi. Oi, tudo bem?
Oi, vem aqui, deixa eu ver essa galerinha aqui. Ei! Tá boa? Que noite boa, hein? Graças a Deus, minha filha. Tô bebendo cerveja, o menino calmou agora. Já limpou? Mariana Quando cai. O menino calmou agora. Vem chegar lá conta, chegar lá, banho. Você levou lá e voltou? Nem turma, não, né? Aqui! Uai, achei! É você agora! Bagacinho. Fala oi! Legal? Fala oi! Tudo bem? Seja bem. Até engraçado que agora, Marta, pode ir. não sabe, menina, que é um... Oi, bebê linda. Maria, fala tchau. Tchau. Manda beijo. princesa. Rafael, acho que eu já peguei, né? Eu tô na foto aí. Gracinha. Bonitinha. Fácil não, sabe? Não, só vou filmar todo mundo. Já tentei dar o remédio. Isso aqui vai ser uma relíquia, né? Vai? Opa! Ó o primo. Opa! Oi, o primo. Aqui que eu falei que era Mercedes. Ele anda. Tá conhecendo? Os povo tá doido, uns bichos Mercedes, outros de Antonieta, mas tá bom. Tá tudo em casa. Tudo em casa mesmo. Boa noite pra vocês. Oi, eu posso aparecer? Pode, pode. Eu não. Você que vai denunciar os seus agora. Depois, não, eu não posso não, depois assim a minha mulher vai ver. Tem problema. Vai dar problema na minha. Eu já vou mandar direto. Não vou pra ela. aparecer com vocês. É bem sentido. Tá doido, menino? Gente, hã? E você vai pro YouTube, viu? Isso, isso. A maladinha depois de cima. Isso aí. Tem que andar, porque a vida é fácil, é passageiro, viu? Peraí, vem cá aqui. Isso aqui é aqui. Vai, junta aí. Ê, povo bonito. Isso aí. Isso eu não peguei, não. Aí o Marcelo foi filmado, não. Todo mundo tem que aparecer aqui, ó. Não, deixa eu olhar primeiro. Oi, gente. Oi, dá um oi pra mim aqui, pra câmera. Oi. Oi. Olá. Boa noite. Betinho seu. E eu saio aqui de novo. Vou filmar. Filmando eu. Vocês mudam de lugar. Agora eu vou dessas galera aqui, ó. Oi? Não pode aparecer. Todo mundo. Não pode faltar ninguém nesse filmagem, todo não, mundo na né? lembrança. Hã? Levar todo mundo na lembrança. Todo mundo na lembrança. Esse aqui não vai Não, e demorar. esse aqui vai ficar, eu vou deixar só no YouTube, que daqui 10 anos quiser olhar, Vou estar lá. nós vamos vai. Eu tenho que filmar eu. Deixa eu ver, você já, Carneiro? Ah, bonitinha. Esse aqui eu não sei, eu acho que eu já filmei ele. É, Augustão. Ei, minhas queridas. Eu vou mandar pra vocês depois, tá? Pode ser. Ah, você já, né? Oi. Oi, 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 oi. Eu preciso registrar todo mundo que veio, que compareceu aqui. Oi. Oi, André. Valeu. A fogueira. Fogueira que já está no finalzinho. Que delícia dessa fogueira. Oi, meninos. Oi. Oi. Oi, você. Oi, você. Oi. Tudo bem? Aqui tá tão quentinho. Oi. E essas princesas aí? Oi. É um príncipe que tá aí? Dormindo? Hã? É, tá dormindo. Oi. Tá.
Vocês mudam de lugar que é o filme de novo. É casamento? Peraí. É casamento. Toca ninguém de fora. Oi, Tominho. E você? Oi. Aqui, Mirella. Aqui, Mirella. Paparazzo. Eu me gravo, mas não tem vergonha. Tem que registrar, menino. Tá certo. Nossa, em cima da paia, ó, que linda. Você? Gabriela? E você, boneca? Você é quem, boneca? Maria Clara. Hã? Maria Clara. Maria Clara. Oh. Essa aí é bisneto do vovô. É? Filmando a adulta. Oi. Vai aqui. Com Deus, viu? Ela fala Bluetooth. Vamos verdade, já tá. É de para o bebê? Oi. Ô, pai, vai lá buscar o manto da Maria Tereza pra mim. Boa noite. Joinha. Deixa o chapéu aí. Tudo bem? Gatinho que eu já filmei, filme de novo. Não, eu sou bonito. E eu ser bonita. O Rafael também já viu. Agora daqui as meninas lá embaixo. Ah, mas aqui, ó, eu vou só assim. Depois eu vou dar o nome. Oi, deu não? Gente, olha aqui, olha a casa. Essa casa é um casarão. Você não acredita? Olha que incrível. Eu vou descobrir quantos anos tem essa casa. Depois eu conto pra vocês. Olha. A casa do meu tio. Olha o chão. Como é que é feito. De assoalho. Olha. Gente, é incrível. Tem alguém aí. Tá passando mal? Tá, não. Dor de cabeça? Não? Já sarou, já. Eu tô saindo, viu? Vou só fazer um videozinho aqui. Registrar, minha filha, essa é uma história. Olha. Já filmei todo mundo aqui? Já? Os mais novos vai indo. Acho que já, né? Os mais velhos vai indo, os mais novos vai afastando. Eu falo assim, mas o fala. Eu falo, gente, é porque assim, ó, é igual. Tem eu? Oliana, pronto? Filmou todo mundo? Já. Tem gente no banheiro? Sou eu.